Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, estamos de volta com mais um episódio. Vamos jogar Europa Universalis 4. E galera, o jogo parece que deu um update nesse meio tempo aí que eu fiquei sem gravar. E o save game não é mais compatível. Mas o Aka do canal Odin the Machine falou que ele também teve esse problema. Ele carregou o save e não deu problema nenhum. Então eu também estou fazendo a mesma coisa, continuando com o save mesmo sem voltar na versão anterior. E se. Opa! Se eventualmente acontecer algum problema, algum bug, estragar a campanha, alguma coisa, vocês já sabem quem culpar, né? Então é tudo culpa do Aka, beleza? Então vamos continuar aqui, né? Nós temos uma revolta aqui cozinhando nessa região. E temos umas duas aqui, ó, que dá pra defusar. Aliás, eu tinha até visto, são essas três regiões. Então é só aumentar aqui, ó. A autonomia são regiões pobres, né? Então que se dane a autonomia. E se eu não me engano, essa região aqui é mais ou menos. É, na verdade é uma bosta também, mas. Comparado às outras regiões que nós estamos pegando, ela até que é decente. Falando nisso, espera, essa aqui também é meio decente. É meio decente. São duas regiões meio decentes, então vamos lá. Estatiza. Cora tudo. Aqui também, estatiza. Cora tudo. Beleza. E aí, tem alguma coisa aqui corável? Você tem Yau? Yau, Yau, Yau. Onde é que fica Yau, cacete? Por que não tá corado? Ah, faltou ponto. Então tá, agora aí depois. Tá, tem um parente zoado, né? Tá, diminui a defesa contra espiões. Falando em espiões, galera, eu vou aproveitar para começar a atacar o pessoal aqui de baixo. Por que que eu vou atacar aqui embaixo, né? A ideia é a seguinte, peraí. Faz a Spy Network. Falando nisso, eles nerfaram a Spy Network de novo, eu só pra avisar. Eu vou atacar aqui embaixo porque eu quero atacar os portugueses e tudo mais. Só que eles têm a frota naval deles e a gente tem galeys, né? E galeys, eles funcionam de certa forma nessa região interna do mar, mas eles não são grande coisa, não são exemplo de nada, né? Eles não só prestam nessa região, fora disso eles são um lixo completo. E eles têm, né, os portugueses e espanhóis têm navios muito pesados, então se for para atacar eles, cara, tenha tecnologia naval decente, né? Ainda mais se for guerrear, né, pelas colônias e tudo mais. Então não inventa. Se bem que tem esses caras aqui, a Colômbia, eles são aliados de Nápoles. Eu acho que eu tenho navio para bater em Nápoles, na Colômbia. Talvez. A gente pegaria essa região toda. É. Não seria nada mal, não. A França tem interesse nisso? Deixa eu ver. França. Ó, não tem nenhum, né? Então talvez eles não chiliquem muito. Eles têm ali embaixo. Aliás, seria legal chegar ali embaixo, né? Conectar os territórios para começar a pegar os Incas. Que também dão uma bela bocada pra gente. É uma boa ideia. Vou pegar os Merchantmen. Ok. Começar a transportar uma galera. Se bem que, pera aí, vamos primeiro lutar contra a revolta que vai rolar nessa região. Pra depois a gente descer lá sem aquele peso na consciência, né, de que vai dar bosta, vai dar bosta. Sabe, né? Muito bem qual que é esse peso aí que muito nos aparece aí na nossa consciência, na nossa cabeça. Apareceu, aliás, na série inteira. Tá, nossa grana falando nisso. A gente não tem empréstimo, né? Então vamos começar a pegar os advisors. Tá, trade efficiency pra pegar. Esse aqui é. Acho que não é um rest. Tá, não. Pega esse aqui. Que eles são os meio que se pagam, né? Todos eles dão dinheiro. Então eles custam dinheiro, eles dão dinheiro. Meio que é de graça. Opa, deu revolta já. Boa. Tá, pega aí com esse grupão. Aí. Zerou. Não tem mais revolta, não tem mais problema nenhum. Aqui falta um core. Tá corado. Maravilhoso. Perfeito. Bora. Pegar esses exércitos. Vamos começar a mandar lá pra baixo. Se bem que podia também pegar a região de Nápoles. É, podia. Poder, podia. Nós temos alguns soldados aqui. Não muita coisa. Quantos tem em Colômbia? Vamos descobrir. Então, peraí. Peraí. L, né? L. Armes. C. Colômbia. 13K. Olha, o. Povo do Caribe, se eles mandarem os exércitos pra lá, eles conseguem até bater nesses caras. Mas é meio perigoso, né? Se bem que eles estão lutando ainda. Não, eles não estão mais lutando. Eles estavam lutando, acho que com os espanhóis. Agora não mais. Tem o Casus Belli. Tem o Cor. Um monte de Cor que eles tiraram da gente. E aí Nápoles viria. Que se dane Nápoles. Vou pegar aqui, ó. O objetivo de guerra vai ser pegar qual é o nome dessa província, que não dá nem pra ler. O que é isso? Orinoco Delta. Olha o nome dessa desgraça. Tá. Confirma. Pará. E deixa aí nossos colonos brigando com eles.
acho que vai dar tudo certo, vai dar tudo bem, vai acabar tudo bem, né? Desmonte baleia. Falando nisso, eu lembro que tinha umas províncias, né, que davam uma bela grana se você colocasse uns mosques, né? Falando, ali tinha visto aqui. Isso, ó, 0,29. O que eu tô esperando pra fazer isso, cara? Vou fazer aí uma grana violenta. Falando isso, ó, nossa corrupção tá uma bosta, eu gostaria de passar um tempo em paz. Mas o jogo já tá bem avançado, né? Ficar mais tempo em paz pagando corrupção. Foda. Corrupção é uma mecânica que, sinceramente, eu detestei. Opa! Tá vindo um grupo grande ali. Grande entre aspas, né? Aliás, dá um boost aqui. Aqui também, caso apareça algum engraçadinho, né? Bloqueia. Deixar nessa região também, né? Só pra impedir as invasões e tudo mais. Cairo também, essa região toda. Sim, eu queria atacar os Utoderps, mas eles estão numa guerra faz bastante tempo. Se eu declarar guerra em cima deles, eu tenho quase certeza que eles vão simplesmente pedir passo com o resto e mandar todas as tropas pra cima de mim, né? Então, se dane. Desce o cacete nesses caras. Beleza. 7, né? 7 de war score. Isso aqui é praticamente só transportador. Eu posso até deixar eles trazerem mais. Deixa eles trazerem mais transportes. Né? Por transportes. Depois a gente pega eles. Vamos acabar com o exército dos caras ainda aqui. Opa, tem uns carinha aqui passando. É, termina ali também. Que esses caras estão fazendo aí? Do transporte. Ó, tá querendo fazer maldade. Pode ter certeza. Maldade. 20. Não, achei que era 2. Achei que era 20k, na verdade. É 2k. É, eles também não tem navio pra conseguir sair de lá. Oh, bando de incompetente, infeliz da porra. Opa, até cliquei, não, bati no microfone, tá? Será que rola fazer uns mercenários e juntar e mandar eles lutarem? Também é uma opção. Vamos deixar juntar mais uma graninha. Falando nisso, tá fazendo aqui, né, o negócio para fazer, né, claims nesses caras. Mas também tem esses caras aqui, ó, Spy Network e Etiópia também, né? Possível atacar eles. Até porque a Inglaterra queria as terras da Etiópia. Eu não sou mais aliado da Inglaterra, então, tipo, taca ali o foda-se. Ah, mais um mês. Ok. Ok. Isso significa que você tá de boa. Missão. Sua missão vai caçar, vai ser caçar frotas no Mediterrâneo. E vocês vão ser meus transportadores. Ok, ok. Colômbia se ocupou. Tá. A colony taking. Roubaram a nossa colônia. Falando em colônia, nós temos um colonista vazio. Roubaram a nossa colônia ali. Ah, oh, filho da mãe. Filho da mãe. Tá. É infiéis, né? Ganhar piedade. Puts. Ganhar Ducati. Tô em guerra. Piedade com Eola. 3.4k. É, gostaria de mandar a gente pra lá, mas fora da nossa praia, como nós temos um monte de galleys semi-inúteis, eu acho que não vale muito a pena arriscar. Aliás, tem uns carinha ali que vão sofrer. Tá. Vocês então vem aqui bem pra frente em Tunis e prepara pra dar um pulinho lá pra cima. Aliás, peraí. Aqui tá mais perto, né? Tem dois portos na mesma região. Tá mais fácil, vai lá. Aí. Foi. Como é que tá indo aí a caçada? Fica de olho aí, os caras vão querer pegar o nosso transportador. Segura aí, ó. Tá indo. Sabia que ia dar zoeira. Vai, criatura, vai salvar. Nossa, o cara tá 2.000 anos de distância. Tem como fugir, não? Ó, perdeu um. Então, 1k de gente morta. Aí, conseguiu fugir um pouco, né? Perdeu só 1k. Nada de muito, muito terrível. Junto aqui, tá? É, tem que ficar de guarda, não adianta, não. Se ele ficar andando que nem barata tonta, dá bosta. Bom, agora dá pra ir, né? Sem medo. Vai. Pegar primeiro esses caras, né, que eles estão aqui do nosso lado. Depois a gente vai lá pro outro lado pegar aqueles safados. Apesar que eu acho que eles vão pegar todo mundo ali, né? Napoli. Nossa, Napoli mandou o exército lá pra filha da mãe. Que caras revoltantes. Bom, pelo menos eles vão ter defesa aí, né? É a vantagem que a gente vai ter. Né, pega tudo aí e fala, ó, agora você sai da guerra, me dá tudo isso aí. Beleza? Beleza. Aí a gente pode focar só na Colômbia, né? Que é uma colôniazinha, né? É uma ex-colônia, né? Não é nada demais, assim, nada de importante. Aliás, começa aqui já o Siege, que vai demorar.
Beleza. Opa, como que era? Ctrl pra ser. Isso. Pressiona aqui, não tem nada pra escravizar, não. Tá. Ó, tá pegando, tá pegando. Tá. Então vem aqui pro lado, né? Porque vai vir mais gente aí. Eles vão pegar logo, logo, blá, blá, blá. Bem que tabelou que não tem muita coisa acontecendo. Aliás, peraí. Tá, perdemos uma claim numa província. Novidade. Tem gente querendo passar ali. Peraí, peraí, peraí. O cara querendo passar aqui. Eles querem. Estão querendo fazer maldade, com a certeza. Tá, mercados expulsados. Não, nossos mercadores vão ser muito bem-sucedidos. E pau no cu de Portugal. Nos ocupou ali, beleza. Pega aí também, boa. Menos 35, não tão boa, mas tá esperando. Oh, tem uns caras aqui. Vai pegar, né? Ah, não pegou. Fica de olho nessa zoeira. Opa, missionário falhou. Ganha piedade ou perde força de missionário. O que aconteceu? Ah, pegou ali. Tá. Vamos ver como que tá aqui. Quantos que eles têm, né? Eles têm. Nossa, eles têm um. Nossa! Eles têm muito transportador, que é uma porcaria. Mas eles têm muito mais navio pesado, que me preocupa muito. Como é que tá indo aí? Nossa, zero. Rolou. Aí preocupa mesmo. Já era. Já era. Tá vendo? É uma porcaria não ter navio pesado, viu? Uma bela, bela, bela de uma porcaria. Tá, terminou de converter. Continua convertendo bagulho. E pera. Aí fode. Deu o que tinha que dar, né? Tá. Ele vai consertar. Logo, logo acho que eles conseguem pegar. Acho que isso aqui deve ser suficiente pra pegar os caras. Aliás, não tem Siege, esse cara, né? Vamos ver se tem um. Parece um Siege. Quatro. É, esse cara é um pouco melhor do que o outro. Tá, mata o principalzinho ali. Ah, não, ele tá ali, né? Tá. Mata o outro. Cara, ele já tá velho, então não tem por que ficar segurando ele ali. Mas ok. Eu não quero também fazer navio pesado, porque daqui dois níveis de tecnologia vai abrir o novo Galleon, né? War Galleon. Então, não tô a fim de fazer um negócio que eu vou querer repor logo, logo, logo. Pra terminar então. 10. Death Held, acabou aí o modificador. Olha isso, dá pra fazer uma ideia, legal. Dá um diet aqui, né? Só pra dar um pouco menos de manutenção. E aqui mais? Monopoly Charters. Tá, daí um pouco. E aqui faz uma doação generosa, tá, vai. Só pra deixar o cara mais feliz. Dá um word, sei lá o que, mission. E aí? Tá de boa, né? Tá de boa. O que a França tá lutando agora? Sardinha, Piemonte, Espanha. Nossa, estão destruindo a Espanha, tadinho. Orgulho regimental, tá. Menos custo de manutenção. Nossa, bem barato, então. Falando em barato, aproveita que você tem grana na mão. Workshop. Workshop também. Dá pra fazer uma grana legal. Aliás, fazer aqui, ó. 14, mas, ó, tem 0,12 aqui de mosque. Vai fazendo aí. 7%, vai. E aí, o Zé da. Nossa, ainda tem que recuperar muita coisa. Ceuta vai ficar com os Amirs. Ceuta. É que é interessante deixar com os Amirs, né? Por causa da defesa. É um negócio que cruza aqui o mapa. Mas vai aumentar muito a influência dos caras. E isso aqui eu não sei se eu posso permitir. Ou vai aparecer revoltas em Ceuta. Ou eles vão perder a lealdade. Oh, meu saco. Revoltas em Ceuta. Tá, tira esses caras aqui. Pelo menos eu acho que eles não perderam a lealdade, né? Ah, perderam sim. Maravilha. Então é 50% de chance de cada um, mas nada impede que aconteça os dois. Foi exatamente o que aconteceu. Maravilha. Tá, termina. Conserta essa bodega. Nossa, tem só um galeão sobrando. Sobrando a gente, tal. Claim fabricada. Falando em claims, a gente tá fazendo aqui um monte de claims justamente pra atacar esses caras aqui, né? Tá, pega aí um qualquer coisa. Beleza. Aqui também? Aqui não dá, né? É, tá caríssimo pra fazer claims agora. Saudades dos velhos tempos. Os caras tem que nerfar tudo, né? Maravilha.
Fugiram. Beleza, vamos tentar dar um. Deixar aqui pra melhorar o siege. E até garantir que a gente possa atacar, né? Siege, beleza. Você matou já? Nem vi. Então tá, né? Matou ali de boa. Próximo. Vai. Aí, tamo na terra dos caras. Regaça! Aliás, aproveita que você tá, né, com o porto aqui, né? Com o naviozinho ajudando. E aí derruba rapidão. Aliás, mosque. 13. 13 é o melhor? É, né? Tem 13 aqui, tem 13 ali. Boa. 4,62. Boa. Caceta, veio a frota dos caras. Meu saco, morreu tudo. É. Parece pra nada. É, mas pra dar pressão mesmo. Mais nada. Mas se a gente conseguir tirar os caras aqui, né? Pegando a capital deles e tudo mais. Eu acho que vai valer a pena. E aí a gente já pode ir com mais facilidade lá pro novo mundo. Aliás, eu acho que de um jeito ou de outro eu vou ter que fazer alguns navios pesados. Né, senão não vai rolar. Apesar de não querer fazer galeão. Faz aí. Vai demorar também, acho que é um ano pra fazer. Meio ano, sei lá. Demora pra cacete. Caro pra cacete, demora pra cacete. É, navio. De guerra mesmo não é brinquedo, não. Olha lá, siege, siege, siege. Oh, nossa, pegou com pouquíssima chance. Ótimo, vai lá na capital direto. Aliás, divide. Vamos pegar os dois campos. Ah. Opa, tem uns 18k, eles vão querer vir pra cá porque ali não tem general. Certeza, Grasslands. Grasslands, Hills. Fica em Hills, é um pouco mais fácil defender. Só pra servir de isca. Opa, vamos ver se eles vão pra cima mesmo. Ou se eles vão querer pegar ali. Acho que eles vão querer pegar ali, hein? Olha que safado. Tá, vai, fica aí. A gente junta a galerinha aí depois que terminar. Aliás, dá pra ir direto, né? Porque a trégua com Portugal, escambau, acabou. Vamos direto aqui pegar eles. Depois a gente divide mesmo. Aliás, pode ir dividido mesmo. Não, vamos juntar. E agora vai. É o dobro de gente. Tá. Que é isso aqui? Nova ideia. Tá. Não. Aliás, precisar de mais uns galeões se eu quiser descer lá embaixo. Porque a gente até perdeu nossos inúteis War Galleys, né? As cities querem perder legitimacy, né? Tá. Perde legitimacy, mas não perde estabilidade. Estabilidade mais 3 é uma maravilha. Inclusive para converter, né? Cada um acima de zero dá mais 1% de conversão. Nossa, meu, só perdemos uma Spine Shore. Tá foda fazer claim agora, hein? Antigamente já foi muito, muito mais fácil. Acho que eles vão fugir para lá, né? Não vai dar para pegar direito. Espero que eles venham para capital, que aí capital a gente consegue pegar. Acho que ele vai lá para cima, ó, lá o canto seguro deles, né? Bicho maldito mesmo. Aí pega esse forte aqui, que bloqueia o movimento deles, né, caso eles queiram fazer alguma gracinha depois. Tá, eles já querem sair, né? Tá, por isso querem paz branca e tal. Vamos ver. Vamos supor que eu pegasse aqui. Esses três. Ou não dá? Mais 100%. Vamos supor que eu pego isso aqui. Vai dar Catinia Air, Colômbia, Nápoles, Papa State, Espanha, França vai entrar. É. Tá muito complicado pegar qualquer coisa de Nápoles, então. Talvez eu aceite. Uma paz branca, posso pedir alguma coisa? Até posso. Posso pedir War Reparation? Poder eu posso. Ah, não, peraí. Ah, aqui é da Colômbia e tal. Não, eu quero só de Nápoles. For Peace. Posso pedir alguma? Posso. Posso pedir War Reparation? Posso também. Então fica tudo aí maravilhoso. Tá. Só Nápoles, né? Só. Nápoles. Separado, só pra ter certeza. Aparenta ser. Aparenta estar tudo de boa. Então vamos assim. Posso pedir anular trégua, alguma coisa assim? Colômbia. Ah, La Plata, dá pra tirar também. Colômbia. É, os dois não. Mas posso tirar La Plata pra ganhar um pouquinho mais de prestígio e tal? Vai. Agora eles vão pagar a gente, né, por um tempinho, War Reparations e tudo mais. E agora a gente pode focar no inimigo que sobrou.
Tá, vamos trazer essa galera toda. Eles podem vir por ali, é até que mais fácil, né? Como é que tá aqui a produção? 37%. Galera, eu vou ficando por aqui depois. Depois, não. Vou ficando por aqui e depois a gente continua, então. É, tá certo. A gente continua com nossa conquista aqui do. Conquista não, né? Nossa luta por aqueles territórios. Os rebeldes lá parece que estão pegando de volta os negócios, né? Os Tunisian. Caribbean Peasants, né? O separatista, esse aqui é perigoso. Bem perigoso. A gente, talvez valha a pena. Nossa, eles estão indo pra arregaçar com. É. Será que eu faço uns? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos ver se ajuda aí, né? Eles vão perder um pouco lá, mas separatistas tem que matar. Os peasants, né? É ruim, mas não destroem o país, né? Ganha piedade? Tá, ganha piedade aí. Né? Vamos fazer uma guerra assim, longa distância, com bastante coisa, né? Até porque, que eles têm de frota? Eles têm. Um pesado. É perigoso isso aí mesmo. Dois pesados. Se eu tivesse uns seis, eu acho que eu poderia seguramente atacar eles. Mas como eu não tenho seis navios pesados, eu fico com um pé muito atrás de mandar muito transportador, um monte de coisa. Apesar de que, né, só de número de navio pode até assustar eles um pouco. Eu tenho como pedir alguma coisa dos merchants? Não, né? Posso pedir grana. Grana, pega aí. Dez e pouco. E aí a gente. Usa grana pra fazer mais, ainda mais navio, né? Cadê? Galeão. Tá bom, né? Deixa eu ver. Agora vamos lá fazer os mosques. Cadê? Tem alguma coisa aí que vale bastante? Não, né? Bom, isso significa então que a gente tem que fazer mais pra cima. Só isso. 9, 0, 10. 12, 13. Beleza? Então, valeu. E opa, tecnologia. Opa, tecnologia. E falou.